É verdade. E cá vejo uma coisa de passagem, ou às vezes com uma moto. E pronto, e vai-se apanhando, e sei que já há umas touradas programadas agora para, para abril, e vocês vão a uma freguesia, não é, ao Sr. Miranda? São Bartolomeu. São Bartolomeu. Já tem, já houve touros escolhidos ou ainda não? Ainda estão... Os touros já não se escolham, mas a gente vai lá uma coisinha, okay, para ver se... Uma boa, trava. Uma boa montra da apresentação, não é? Vamos ver se calhar... É. Aliás, claro, quando, isso é a minha opinião, quando não há muitas touradas, a gente devia ter preocupação de levar sempre uma coisa boazinha, é, para depois, nas próximas vezes, termos alguma... Alguma chamada. Exatamente, algum... é isso mesmo. Mas este inverno tem sido mau ou bom para tratar dos touros? Não, o inverno tem sido bom. Ah? O inverno tem sido bom, pois, ah, o inverno que eu veio, esse mês de fevereiro foi um verão. Pois foi, é verdade. Agora veio de mais uma tempestadezinha, que não precisava haver, ou vento. Pois. O meu inimigo é o vento, o resto, água... Roupa da obrazinha e toca andar. E toca andar. O vento é mais chiado. Uh-huh. Sempre parte uma cancela, sempre amassa um tapum, além da pessoa ter trabalho o ano inteiro, é verdade, e fica como acho. É verdade, é verdade. Mas pronto, isso é assim. Não é que mama. A alimentação dos touros, vocês têm sempre uma raçãozinha? Não, as ainda não estão como um pouco só. Está agora, ai, depois vai-se chegar à época. Ok, ainda não começaram o negócio. Okay. Os touros estão só com um ovo de rolo, uh-huh, e o que tem no poar. Uh-huh. Pronto, estamos ainda cá atrás. E pronto, e a ração também não está barata. Não está aí. Para que se vai a fazer? E é para piorar agora. Para aquilo que eles estão para aí a falar, também falam-se às vezes muito, mas é verdade, é, não. É coisa, e a gente vai chamar a altura que isso vai. Agora vai, agora não é só falar, agora vai mesmo apertar. Vai apertar. Vai apertar. Isso vai ser pior com a coisa que teve aí com o 19. É capaz. Já ninguém fala nisso, que me diz, vou e veio agora depois da guerra para aí, mas para se falar, é verdade. Ao menos muda-se de assunto, mas é sempre mau. Mas é sempre mau. Sempre mau. É, são duas guerras completamente diferentes. Diferente, uma pandemia, é... outra de. Esta é que, quando é por vontade do homem, é que é mau. Isto, quando o homem não tem, como a gente costuma dizer aqui na nossa terra, dois dedos de testa, é muito mau. Aquilo, não sei, pá, não sei, há tanta gente metida nisso, tanta gente acha discreta, é verdade, e não resolve nada. É verdade. É porque é que os gajos matá-los, tanto um e outro, veja que dá com eles. Há interesses aí que a gente não os compreende, pois, é mesmo assim. Pois, o mal está aí, mas também a matar tanta pessoa que é verdade. É verdade, isto não se mete na cabeça de ninguém. Com um peso na sua cabeça para o resto da sua vida. É verdade, é verdade. É quem já está naqueles aeroportos, melhores. E um miúdo ontem sozinho por caminho fora, que os pais tinham morrido. Oh, Miranda, vocês têm quantos touros neste momento? Se quisessem meter para a rua a correr. 26 touros para correr, está. Até temos mais touros. Mas em princípio vamos ver se embora. Que são entre 26, temos 6 tubos corroídos, 3 tubos mais velhos e 3 tubos, um para terceira corda, um e 2 para a segunda. Uhum. São 26 e 23 pulos. Vocês têm agora. Até tinha mais de 2 dias. Exatamente. Vamos ir para... Para abril tem uma marcada, para mais já tem algumas ou ainda não? Tem não só a freguesia dos tubos mais do que inteiro. Ok. Achas que este ano pode encarregar, não é? Pois, acho que vai encarregar, porque as pessoas também estão fartas dessa peste, dessa coisa, estão junto para ver as festas da Loa. É verdade. E pronto, e para fazer os touros, e para se fazer um convívio que se fazia, acho que isso pronto, vai começar, talvez vai começar com... E correu bem o ano passado, a questão daquela meia dúzia de dias com as touradas, não houve assim grandes... Pois, aquilo que correu, porque aquilo foi um cheirinho. É verdade, é para verdade. Para não deixar esquecer. É verdade. E fez-se bem, que é mesmo assim, eu acho que foi uma experiência. Uma experiência. Foi uma experiência. Foi um pouco tonto e foi com o tempo que eles vão largar que se pôde fazer. Uhum. Mas até apanhou dias, bom. Apanhou, sim, até senhor. É verdade, apanhou. Só ali a fechar, que foi no Porto Martins, estava a chover, São Mateus também. Mas mesmo assim deu para fazer. É verdade. Há aquelas perguntas que a gente põe sempre e pronto, tanto o ganadeiro como aqueles que estão de fora. Há sempre uma fezinha num ou outro touro, não é? Vocês têm aqui dois ou três ou mais touros que têm alguma fé para este ano, não é? É pá, a gente tem que ter mesmo. Isso aí. Os anos que isso rola para aí, é verdade. Que se vai arrastando sempre para o melhor, a gente tem aqui uns tourinhos para não deixar que a gente mal. Uhum. E a nível de guista, aqui uns guistas até, que se, uns deles se não apostar. O que é que há-se dizer? O que está para ver? Ou... É verdade. Tá, então... Eu estava a ver ali dois sars, são irmãos do 25, é? São... Filhos. Ah, do? São filhos do 25. Ah, são filhos do 25, ok. São antes dos sars e é também um que vai aqui para a Casa Ribeiro, que esteve na praça para o Festival de Escopinha. Aham. Um 62, sei. É filho dele. Ok. E pronto, e temos aqui uns outros de um 27, foi um turvo, ainda foi turvo. Pô, ali a meia dúzia de corridas para a frente, queria pouco pegar, eu mas eu não tinha muito na mãe. Estou a perceber. Fugia de um, fugia de outro,
guindada aqui para, para se convoar, quer dizer, mesmo, mas foi um turco que tinha uma pata medonha. Então, okay. Os filhos dele, estou com, confiante que lançam uns gajos pulmões, andamento já é muito bom. Nem mais. Espanta o povo, mas que povo. É verdade. Quando um turco parado, já sabe que não consola muito. É verdade. É, passa, qualquer um. Mas o povo, gosta, o povo gosta de diversos, diversos tipos de touros. Há o touro mais da tapada, há o touro que vai mais ao capinha. Temos aqui, a nível das touros de tapada, temos aqui um gosto até que foi por nos altares. O que eu vi mais vontade dele foi mesmo nas tapadas. Okay. Mas eu sou com uma vez, foi uma coisa que já há dois anos. Este ano vai-se experimentar ver que é que ele dá outra vez, não é? Isso é até uns touros que vêm de raça de um bordo. Ok. Estes gays, que era Chico Fraudão. E já ouvi falar, Era. Vem dessa, dessa linha. Exatamente. Só que comprámos estes gays, nós fazemos ir com as vacas, com o pai, uhum. E temos estes gays aí. Dougos também. Até um que deu, se nos acordaram no Lamarim, um dia que tal dia, uhum. E, mas esse é tal do qual você pá, que era o 77. Ok. É um touro que contava-se com o outro, não tinha medo. Correu bem no Lamarim? Ah, ok. Exatamente. Mas não um touro muito andamento. Estou a compreender. Vai procurar a paz. Estou a compreender. E um touro novo. Ok. Mas o quanto eu quiser, vai aqui. Agora é que se vai ver. Isto depois, a primeira, a segunda é. Agora é que se vai ver. Não podemos tirar logo conclusões da primeira corda, porque não. É. Ao fim da terceira, quarta já se consegue ver o touro como é que é. Sim, senhor. É o que sempre ouvi dizer hoje antigo. É verdade. E a gente vai aprendendo, é pá, vamos errando umas vezes, vamos acertando as outras. A verdade é esta. A questão da nossa raça, da raça de touro dos Açores, se tornar uma raça autóctone, ou seja, vai haver um aperfeiçoamento da nossa raça, concorda com esta medida? Pois, a gente concorda sempre que é para o melhor. Uhum. Mas acha que esta é para o melhor? Pois, que esta é para o melhor, uhum. E para pôr isso bem quadrado, bem de ser ponto. Exatamente, é verdade, é verdade. Acho que pronto. Para não haver grandes misturas, não é? Que é mesmo assim. Para aparelhar mesmo o da terra. Exatamente. Se faz algum cruzamento. Nem mais. Qualquer um faz, porque se é que não faz, está a medir. Exatamente. Mas pronto, tem que ver isso mais a sério, mais. Pronto, para até ser valor. E é uma forma também de nós apoiarmos aquilo que é nosso e de pronto, e vamos ser sinceros, e de recebermos algum benefício na questão do apuramento da nossa raça, que é mesmo assim. Os vários estudos até que tivemos aqui, foi o mesmo Touros da Terra. Ok. Temos aqui um Tourinho Sol, que é dos mais carrudos, que é os que eram Touros velhos. Uhum. Mas esse Touro é filho de um Touro de Continente, mas não metemos, porque não, exatamente. Não dá certo para. Metemos foi um filho até 25, um Touro Soar, uhum. E foi um Touro. Quando fizemos as vacas de um bordo para com tudo calçado, temos aí um tudo muito bom. Já está, é velho, mas o tudo ainda que não tem medo de andar ainda hoje, anda com muitos novos não. Faz a sua figura, é como em tudo, é verdade. É, sim senhor. Sim senhor. Depois de calçado até que temos aí um bom touro. Um bom touro. O tudo depois de se cansar, cada vez procura mais. Ok. Mas agora está tudo parado e é lá de começar, que ele agora para o dia 30 se calhar já vai começar. Já vai começar, então, ok. Vai começar. Dia 30 em Santa Bárbara, não é? Também em Santa Bárbara, também uma coisa ali, guiava. É, também é. Mas eu disseste-me há pouco, esqueci-me, vocês vão a São Bartolomeu, sim senhor. Quatro touros da vossa canadaria. É sempre bom levarmos quatro touros para e fazer a corrida completa, não é? Hoje é sempre melhor. Uhum. A pessoa está mais à vontade. Uhum. Tem um que não aparece, mas tem um que já também. Estou a perceber. E tem um boom. E é a curiosidade às vezes das pessoas que gostam desta ou daquela ganandaria, sempre têm a possibilidade de ver a corrida completa e tirar depois as suas conclusões, que é mesmo assim. Sim, senhor. Um touro ou dois, por gente leva sempre, procura sempre para o melhor. Toda a gente procura. Às vezes na calha. É verdade. Às vezes está no dia que eles na calha. Epá, na calha hoje, já de calhar amanhã, que é mesmo assim. Mas se tiver alguma coisa dentro de si, não vê hoje, mas vai dar. Vai ver, é verdade. Sim, senhor. Como não tanto, também a gente vê. É verdade. Como não tanto, também. Sim, senhor, Miranda, um grande abraço, muita sorte. Sorte para vocês. E com saúde. É com saúde, seja, que a gente o rosto a gente vai dizer rascando. Vai dizer rascar. Não, empurra daqui, empurra dali, a gente está a chegar lá, meu amigo. Não, é verdade, é verdade. E agora, o ponto que está não pode parar. Não pode parar, é verdade. Para parar já foi 2 anos, foi muito tonto. Muito tonto. Vá. Mas são umas palmas de. São umas palmas de vivos com a eu. Pronto. Ok, tá bom. Tens um braço. É verdade. É que tem 4 ou 5 muito mínimos. É cá a zerrinha branca. É, estou a vê-la. E os zerrinhos pretos que tem aqui.